Com qualquer um. Com qualquer oficial. Ele vai. Onde eu vou? Um empurro o quadril? Ó. Oh. Ó. Oh. That's my favorite. Yeah. That's my favorite. Um empurro o quadril? Ó. Oh. Ó. Oh. That's my favorite. Yeah. That's my favorite. Yeah. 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 Now. That big foot. Quando você tá chinelado com a perna direita. O outro. Yeah. E aí, ó. Yes. Você puxa ele e empurra com a mão esquerda. Mas essa mão dele aqui. Não tem problema, porque ele vai cair pra lá. Não tem como controlar. Ó, tá vendo? Tá vendo? Essa mão dele aí tá presa. Não, porque tá aqui, ó. Tá, mas aí o cara vai cair com você. Se você bater a chinela, se ele for, você pode sair do tipo por isso. Não, eu vi. O braço dele tá aqui, ó. Faz o dedão, você faz assim, ó, pra não machucar isso. Yes. Empurra e puxa só. Aí, olha, sai, sai, sai. He fall back. Cai de costas. Não tem como fugir disso aqui. Like, é você, mano. Você é demais, mano. Você tá doido. It's got your shorts. Seu short. Sua tatuagem. It doesn't have the bedunk, though. Não tem um bundão picante, você tem, né? Bundão maior. Vou ter um mundo maior. Thank you. Thanks. Take it.